O corpo do fotógrafo Delson Castelo Branco foi localizado na manhã de hoje às margens da BR-343, aqui próximo à ponte do Tancredo Neves. Um local de difícil acesso, muita gente no local. A polícia já está aqui isolando a área, o corpo de bombeiros também já chegou aqui ao local para fazer aqui o resgate do corpo, que é um local muito difícil, gente. Aqui é um matagal aqui às margens da BR, próximo a uma lagoa. A gente pode ver aqui, os familiares já estão sendo comunicados, o advogado da família já está aqui. A polícia encontrou no local onde o corpo foi encontrado também a moto, o que leva a crer a família e o próprio advogado que ele tenha sofrido um acidente. A polícia começa a trabalhar, aliás, estava trabalhando no caso, mas depois que o corpo foi localizado, vai saber a causa da morte, se um acidente ou se assassinado. Mas já foi confirmado pela Polícia Civil, pelo delegado Carlos César, saiu agora há pouco daqui, me informou que foi um acidente de moto. Doutor, a moto está próxima ao corpo? A moto está a distância mais ou menos de 5 metros do corpo. E um local de difícil acesso aqui, é uma ribanceira muito alta, né? O acidente ocorreu mais ou menos uns 40 metros de distância de onde está a moto. Teria voado então aqui nesse local, né? As primeiras informações que a gente tem da polícia é de que houve uma batida entre ele e uma outra moto. Foi o que ocasionou aí a descida dele aqui na ribanceira. Ontem completaram 30 dias, né, do desaparecimento dele. 30 dias, um desaparecimento misterioso que a família estava sofrendo muito, que infelizmente chegou-se à conclusão da morte dele, mas que vai ser um sofrimento menor enterrado que o desaparecimento. Uma coisa que ninguém sabia por quê, como, onde estava, era um sofrimento bem maior. Era, com certeza. A mãe dele não viu o momento de isso se encerrar, né, seja através de encontrar ele com vida ou sem vida, que já estava, inclusive a família já estava esperando, infelizmente, essa notícia. Mas agora se chega à conclusão de que realmente o rapaz está morto. Nome do senhor? Samuel. Doutor Samuel é o advogado da família, vamos mais aqui. Nós não tivemos ainda o acesso, tivemos acesso ainda ao local onde o corpo foi encontrado, porque a perícia não chegou, a polícia está isolando a área, mas a gente vê aqui, olha, é por aqui que a polícia vai descer. Está logo ali, já em estado de decomposição. Aqui, olha, a gente mostrando do alto para você ver como o acesso é muito difícil, gente. Você pode ver lá, ó. Ele teria, segundo o advogado e a própria polícia, eles questionam essa hipótese, ele teria descontrolado, perdido o controle da moto, vindo aqui do Tancredo Neves para a Zona Sul, sentido Tabuleta, e teria, portanto, ou alguém batido, se envolvido numa batida, ou perdido o controle da moto, e acabou, portanto, caindo aqui nesse local, não é? Nessa ribanceira. Aqui é muito, muito longe aqui onde o corpo está, né? De uma profundidade imensa. Aqui do alto dá para a gente ver. A perícia vai chegar ao local, o Instituto de Medicina também já acionado, e com certeza o corpo será levado para o Instituto de Medicina Legal. Delson Castelo Branco deixa a esposa e uma filha. Ele desapareceu no dia 15 de outubro, né? Era fotógrafo, era proprietário do site Galera Show. Era bastante conhecido em Teresina, na sociedade teresinense. E a família passou por esses dias de muita angústia, gente, de muito sofrimento, sem saber realmente o que estava acontecendo. Várias fotografias foram distribuídas em várias cidades do Piauí, em delegacias, em locais públicos, e infelizmente encontraram mais morto, né? Mas como o próprio advogado relatou, é um sofrimento a menos, porque pelo menos localizou o corpo e pode ser enterrado dignamente. Mas muita gente aqui no local, o trânsito está congestionado, muitos curiosos aqui no local. Trânsito realmente fechado, o corpo foi encontrado agora há pouco, por volta das 11 horas da manhã. E a gente aqui no local não podemos descer agora, porque nem a perícia desceu, nem a própria polícia. Aliás, a polícia já desceu, pegou a placa da moto, que já está aqui. Portanto, a família e o próprio advogado relata que foi realmente um acidente de trânsito que vitimou o fotógrafo Delson Castelo Branco, corpo localizado hoje pela manhã por populares.